Bem, gente, estamos chegando a mais uma expedição. Mais uma! Para vocês que estão acompanhando aqui no Instagram, a gente já começou a dar algumas dicas, né? De quando seria, de como seria essa expedição e para onde nós vamos. E agora a gente vai revelar tudo para vocês. Vamos fazer a Rota das Emoções. Uhul, galera! Olha aqui que lindo, hein? Adesivamos nosso carro já. O carro já está pronto para ir. O trailer já está engatado. E agora vocês vão saber por onde nós vamos, como que vai ser a nossa Rota das Emoções, né, amor? É isso aí. Nós vamos partir daqui de São Paulo, pegar Brasília, o caminho de sempre que a gente faz quando subiu para o Jalapão, desvia toda a parte do Jalapão, aquela parte de terra, seguimos em asfalto até subir o Ceará. A partir do Ceará é que a gente vai começar a Rota das Emoções, então nós vamos fazer o litoral oeste, né, que é o que faz parte da Rota das Emoções. Vamos subindo ali por Caraí, Cumbuco, Flecheiras, Praia da Baleia e Caraizinho já montada. Vamos ficar ali, né, alguns dias desfrutando, que o litoral cearense é lindo. E depois do Ceará, já na divisa com Piauí, vamos chegando a... E finalizando aí o Ceará, a gente vai entrar no Piauí. Barra Grande. E o primeiro ponto é Barra Grande. Né? E aí seguimos por Luiz Correia. Depois de Luiz Correia, aí a gente já adentra no Lençóis Maranhenses. Todo esse percurso pela orla, pela praia, nós vamos levar o nosso trailer. Vamos estar conosco outros amigos lá em comboio 4x4. Então a galera toda ali em comboio vai ser muito top. Vai ser show de bola. E chegando no Maranhão, a gente vai fazer wide camping ali na famosa Tutóia. Ali nos pequenos Lençóis Maranhenses. Já pegamos dicas com outros campistas, né, que estiveram por lá, né, e a gente ficou assim deslumbrado, né, em poder acampar tão próximo ali ao mar, à praia mesmo, e vamos fazer o mesmo, né, pretendemos fazer o mesmo. E finalizamos no famoso Lençóis Maranhenses. É uma época um pouco de baixa estação, a gente vai um pouco no contrafluxo, mas queremos aproveitar o momento que a gente tem, o momento com os amigos, e vamos conhecer as lagoas ali cristalinas que tem o Lençóis, numa época um pouco fora da alta estação, mas a gente está com a expectativa, ó, lá em cima. E segundo alguns guias e alguns amigos, tem lagoas que elas nunca secam, né? Então a gente está apostando nisso. Vamos desfrutar como nós poderemos desfrutar, visitar aqueles lugares que com certeza não vão deixar a desejar. Vamos estabelecer a primeira base em Barreirinhas, né? E ali passar alguns dias também, fazendo alguns passeios. E depois vamos para Santo Amaro, que é um outro ponto, né? Uma outra base mais próxima ainda dos Lençóis Maranhenses, né? De algumas lagoas famosas. E após, né, finalizar e toda essa Rota das Emoções, regressaremos aqui a São Paulo também pelo mesmo caminho praticamente, né, da nossa ida, do nosso trajeto de ida. É isso aí, gente. Acompanha então, a gente, galera. Não percam por nada. Acompanhe aqui. Fala, pessoal! Vamos para mais uma expedição, partindo de São Paulo rumo às terras encantadas do Nordeste. Vem com a gente nessa viagem que desafia a monotonia, abraça aventuras sem limites. Bem-vindo à incrível Rota das Emoções. Uma expedição rara, audaciosa pelas praias e dunas do Ceará, Piauí e Maranhão, onde cada curva revela um novo capítulo de emoção e descoberta.
explorando as belíssimas praias e dunas do Nordeste, um comboio 4x4, com o nosso trailer, o Corujito, onde a coragem se mistura com a determinação para explorar o desconhecido. Até o Ceará, priorizamos um trajeto rápido, 100% asfalto, procurando desviar de trechos aparentemente curtos de estradas ruins. E acertamos, hein? Passando por Brasília, o destino seguinte foi Barreiras, na Bahia, onde realizamos um pernoite. Seguindo viagem em Correntes, no Piauí, desviamos pela esquerda em direção a Bom Jesus pela BR-135, fugindo da BR-020 e chegando finalmente em Floriano, nosso último pernoite antes de Fortaleza. Nossa jornada pelas praias começou na deslumbrante Praia do Cumbuco e o Porto do Pecém, onde as dunas dançam em ritmo do vento. Seguimos pela orla até a Praia da Baleia, passando por Lagoinha e Flecheiras, até alcançarmos o Beach Camping, nosso refúgio entre as belezas naturais. Lá conhecemos mais da região, incluindo a deslumbrante Praia de Mundaú e suas dunas mágicas. Separamos um dia inesquecível para comemorar o aniversário do André à beira-mar com o tradicional churras rock. Seguindo por uma experiência única em Carai já montada, nos charmosos de Praia Brasil. Mas aí nesse caso só nós dois, hein? Seguindo sempre pela praia, exploramos moitas, passeamos entre os moinhos eólicos, nos deliciamos com peixe fresco à beira-mar e fizemos um passeio de barco pelo rio Aracatiaçu antes de passarmos uma noite em uma casa acolhedora em Patos. Continuando nossa jornada, enfrentamos desafios como atravessar uma balsa com o trailer, até chegarmos à deslumbrante Praia Grande de Guajiru. Aqui enfrentamos algumas despedidas, mas seguimos em frente, firmes, com um comboio de 3 carros. Dessa vez, não exploramos Jeri. O comboio já conhecia o local e priorizou ter um contato com a natureza mais inóspita. Um dos ápices da expedição foi em Barroquinhas, depois de um estirão de Guajiru até Praia Nova, próximo de Camucim, onde passamos 4 dias em uma casa incrível, estilo pescador à beira-mar. Sempre acampando, fincamos base na Wick Turtle Beach Home, onde passamos nosso Réveillon e conectamos ainda mais com o estilo local, fortalecendo também os laços entre os membros do comboio. Exploramos o lado leste e oeste da região, passando por dunas e praias maravilhosas, como a Praia dos Curimãs, a Barra dos Remédios e a Ilha do Amor. Enfrentamos muitas trilhas, atoleiros e quase perdemos um guerreiro do comboio. Mas foi apenas um susto. Ufa! No Piauí, conhecemos a belíssima Barra Grande e o Delta do Parnaíba, onde tivemos um dos maiores balés naturais já vistos por nós, com a Revoada dos Guarás. Enfrentamos desafios com a Valente, que deu PT no radiador, mas conseguimos sentar a poeira e seguir em frente. Finalmente, chegamos ao paraíso dos Lençóis Maranhenses, uma das mais belas maravilhas naturais que conhecemos. Estabelecemos base em Barreirinhas e Santo Amaro, no charmoso Camping Pousada Vila e Portal das Dunas. Que potencial turístico tem essa região? E isso independente da época do ano. Fizemos um passeio de 4x4 em quadriciclos, de aproximadamente 65 km e de volta. Passeio em meio a vegetações e rios secos. Além de visitarmos as belíssimas lagoas permanentes, passear pelas dunas sem fim e curtir um belíssimo pôr do sol.
Nossa expedição totalizou 7.500 quilômetros de São Paulo a São Paulo, dos quais 2 mil quilômetros em praias, dunas e muita aventura. Uma estrada longa? Sim, mas o destino é a nossa jornada. Fala galera do canal Vanderbook. Gente, estamos dando início hoje à nossa terceira expedição. Vamos aqui fazer a Rota das Emoções, como já divulgamos aí nos nossos meios sociais. Mas hoje saímos cedinho de São Paulo, rumo a Brasília, nossa primeira parada, né, para pernoitar e depois seguir adiante, né, até o Ceará. Estrada tranquila, caminho excelente. Quem não viu as outras expedições, a gente fazendo essa rota aqui, dá uma olhada aí em outros vídeos. Essa estrada que liga Brasília, São Paulo-Brasília, é sensacional, pessoal. É muito confortável, vale muito a pena pegar essa estrada. É uma estrada de pedágios, mas assim, excelente. Vale o custo. Isso, extremamente confortável, super bem sinalizada. É, com muitos pontos de apoio aqui na estrada também. É um caminho que é muito tranquilo, apesar de longo, né? São aproximadamente aí 12 horas de estrada, mas é um caminho que é tranquilo fazer. Então é isso aí, continua aqui, que ainda tem muito chão pela frente, muita estrada, e a gente vai mostrar tudo pra vocês. Valeu, galera! Pessoal, chegamos aqui em Uberlândia e a pausa para a gente fazer um almoço agora. Estacionamento bem cheio aqui do pessoal. Aqui é estacionamento para quem é cliente do posto. É, nós estamos junto aqui aos caminhoneiros, aos amigos caminhoneiros. E olha aqui. Cíntia preparando aqui, hein? Opa, vamos preparar nosso almoço. Nhoque, que sempre é bem-vindo. Aqui, pessoal, a gente já trouxe uma carninha moída pré-preparada, já refogada, aqui só para praticidade da viagem, da estrada. Então aqui já é uma mão na roda. Esquentou, comeu. Partiu. Partiu. Estamos no esquenta ainda. É isso, galera. Comidinha pronta. Vamos? Bora. Thank you.
Fala, meus queridões do canal Vanderbuck. Estamos aqui na estrada, destino Expedição Rota das Emoções, aqui pela BR-020. Saímos de Brasília. Estamos aqui costurando na divisa da Bahia com Goiás. Caminho de Barreiras, que é o nosso segundo ponto, nossa segunda base de pernoite. E demos uma paradinha aqui, um pit stop aqui, que a Cíntia gosta de realizar, hein, Cíntia? Deu vontade de ir no banheiro, a gente para aqui na estrada e pronto. É isso aí, galera. Vamos seguir destino. Tem muito chão pela frente. Bora! Bora aqui, Barreiras! Nos espera! Olá, meus queridos, paradinha aqui para o almoço. Nós estamos aqui próximo já de Barreiras, na Bahia. Paramos também, aproveitamos aqui o posto de gasolina BR. Estamos em direção a Luiz Eduardo Magalhães e de lá a gente vai para Barreiras, né? E paramos aqui para almoçar agora. A Cíntia preparando aqui a nossa bolonhesa. Vai ser espaguete com almôndegas. Espaguete com almôndegas. Estamos aqui com a nossa cunhada Gisele, que está pegando uma caroninha. Vai subir com a gente até lá. E é isso aí, galera. Bom, falando um pouco aqui do trajeto, sensacional o trajeto de Brasília até a região aqui da Bahia, perto de Barreiras, 100% asfalto, era o que a gente estava buscando para poder acelerar um pouco, ou melhor, não perder tanto tempo no caminho, né? A gente adora o caminho, adora a estrada faz parte, como a gente sempre aborda, né, do nosso destino. Mas a gente preferiu agora pegar um asfalto para poder chegar em tempo suficiente lá no Ceará, preparar o comboio, adesivar o comboio e depois seguir o nosso destino pelas praias, beleza? Acompanha a gente que a gente vai mostrar todo esse percurso, dicas assim para quem quer fazer esse deslocamento. A gente vai deixar tudo aqui na descrição, tudo bonitinho para vocês. Não deixe de assistir a gente e acompanhar. Valeu, um abraço. Fala, meus queridos, chegamos aqui em Barreiras, Bahia, aqui no Hotel Rancho Verde, um hotel indicado aí por viajantes. Nós vamos aqui pernoitar e amanhã cedo partir
e seguir destino. Nós vamos no sentido Bom Jesus do Piauí, depois a gente sobe e continua até Floriano e quebra para Picos, entrando aí então no Ceará, chegando no nosso destino para encontrar amigos, formar o comboio e adesivar os carros e ficar com a identidade visual top de linha. Continua com a gente, segue aí que tem muita aventura, galera. Essa expedição promete demais. Estou com as expectativas nas alturas. Valeu! Pessoal, estamos aqui no nosso terceiro dia de expedição, saindo aqui de Barreiras em direção a Floriano. Já vimos o nascer do sol e estamos fazendo o nosso próprio trajeto, né? Não estamos seguindo as orientações e as dicas do Waze ou do Google Maps, porque eles traçam um caminho mais curto, né? Mas na outra expedição que fizemos, né, que fomos para o Jalapão em direção ao Ceará, nós pegamos estradas muito ruins, estradas de terra com muito buraco, muito animal na pista, né, e pegando dicas com outros campistas, outros viajantes, e até mesmo procurando, né, na internet, a gente conseguiu mapear um caminho, fazer um trajeto onde tivesse um asfalto, né, uma pista um pouco mais tranquila, segura. Né, e é isso que estamos fazendo. Então a gente está desviando um pouquinho daquela rota mais rápida, mas estamos indo, né, pelo caminho, por uma rota mais segura, né, e mais confortável. Então, se você quer saber que rota foi essa que a gente fez, todo o nosso caminho ele está gravado no Wikiloc. Então segue lá a gente, né, que vocês vão ter esse trajeto, esse roteiro, né, de São Paulo, passando por Brasília, passando pelas divisas da Bahia, do Piauí até o Ceará, né, que a gente está mapeando tudo, né, para ficar um trajeto muito bom, muito confortável. E é isso, continue aqui, porque a estrada ainda é longa e a jornada é o nosso destino. Bom pessoal, acabamos de passar por Corrente. Uma dica aí para vocês que estão fazendo esse trajeto, né, para cima, lá para o Nordeste. Importante pegar a esquerda em Corrente e não em Corrente pegar a direita. Esse trajeto à direita vai desembocar na BR-020, que está uma estrada muito ruim. A gente deu publicidade a esse trajeto lá no vídeo do Jalapão. Quem não viu, deixa terminar esse vídeo e aí dá uma olhada lá no vídeo do Jalapão. Uma estrada muito ruim que onerou umas 4 horas do planejamento original. O que é que nós estamos fazendo aqui agora? Nós pegamos a esquerda em Corrente, pegamos a esquerda em direção a Bom Jesus, sempre na BR-135. É uma BR muito boa, ela foi totalmente recapeada. Originalmente a BR-135 era uma BR muito ruim, inclusive muito perigosa. E agora não, agora tá um tapetinho, tá muito bonita, vocês estão vendo aí no vídeo. Então fica essa dica aí, e aí de Bom Jesus a gente sobe para Floriano e faz o último pernoite, a última base, antes de partir para nossa expedição. Beleza? Valeu, galera!
Fala, meus queridos, estamos aqui no Piauí, chegando já na próxima base, última base antes do último, do destino final, né? O destino que a gente vai iniciar a expedição pelas praias. Estamos aqui na região de Bom Jesus, um pouco depois de Bom Jesus, chegando próximo de Floriano. Montamos um mini acampamento aqui para o almoço, vamos hangar e depois partir. Mais uma etapa cumprida, chegamos aqui em Floriano, nossa última base antes de chegar junto com o nosso comboio. Seguir adiante lá de ponta a ponta na praia, pela orla do Ceará até o Maranhão. Bom, é isso aí, a gente acabou de chegar aqui no hotel em Floriano, Hotel Garoto, recomendações aí dos viajantes. Aqui, um hotel com amplo espaço para estacionamento. Muito bom, primeiras impressões boas, e é isso aí. Leave me cold. It's a shame I have to pay.